Olá, pessoal. Boa tarde, Brasil. Boa noite, Portugal. Meu nome é Gabriela Morena. Estamos aqui novamente começando mais um evento das Jornadas de Aprendizagem Auto-Organizadas, que é uma edição do Festival Feminista de Lisboa. A gente tem encaminhado online aqui, mas o último final de semana foi especial porque a gente teve a oportunidade de ter os encontros presenciais, então também senti as pessoas, as nossas conversas, o festival de uma outra forma. Seguimos até o dia 14, então, de novo, fazendo o que a gente tem feito todas as vezes, é convidar todo mundo a assim, interagir nas redes, curtir o festival, para a gente poder ficar sempre por dentro da programação que vai até o dia 14. Então, a gente ainda está no meio da jornada aqui. Para quem está chegando agora, a gente já fez algumas edições do Festival Feminista, essa é diferente e a gente está no meio dessa formação. Então, ainda temos, já tivemos algumas mesas, estão a maioria disponíveis aqui no YouTube e ainda temos algumas partes da programação, tanto presencial quanto online aqui. É, para quem não conhece também, a gente já falou um pouquinho da história, está lá no Instagram também para conhecer, mas a gente está desde 2017, com formações diferentes, já tivemos algumas edições. Somos um grupo formado atualmente por imigrantes do Sul, aqui em Lisboa. A gente trabalha de forma voluntária e autogestionada. Estamos aqui com mais uma edição. Então, convido novamente a todo mundo fazer essa integração e essa conversa lá pelas redes sociais. Também é importante, e essa chamada tem sido importante, porque a gente interagir tanto lá no Instagram quanto aqui ajuda a gente em relação aos algoritmos, a nossa batalha contra tanto visibilidade de conteúdos de extremo direito. Então, isso é bem importante. Agora, a gente está aqui seguindo com essa autoformação, com essa formação autogerida, com aqueles quatro guarda-chuvas que nós já falamos, né, mas relembrando anticolonialismo, anticapitalismo, gênero e identidades e antirracismo. E hoje a gente tem a alegria e a honra de receber duas pessoas muito importantes nessa e outras discussões também aqui em Portugal, que é a Joacine Catar Moreira e o Mamadou Ba, e vamos falar hoje especificamente sobre colonialismo, capitalismo e racismo. A gente fez essa chamada lá no Instagram, mas repetindo para quem chegou aqui no YouTube, nós vamos conversar sobre como que é possível a gente ainda perceber, a gente ainda ver que exista um certo orgulho do passado colonial. Então, em Portugal, mesmo as pessoas que se afirmam no campo da esquerda ainda reproduzem um discurso de exaltação histórica das invasões. E vamos conversar, né, por que que isso é um problema. Então, nessa mesa, os dois, nós vamos trabalhar como que o colonialismo fundou, então, essa ideia de raça, como a gente a conhece hoje, e permitiu, então, a consolidação do capitalismo. A gente já teve uma conversa sobre capitalismo mais conceitual com a Sabrina Fernandes, mas hoje a gente vai falar muito especificamente na relação com o colonialismo e com o racismo. Essa vai ser a diferença da conversa de hoje. Então, olha, nosso esquema hoje será o seguinte: a gente vai conversar com o Joacine primeiro, mais ou menos 30 minutos.